Oi! Bom, então o vídeo de hoje é um pouquinho diferente do que a gente está acostumado, né, amor? É, sim. Então, no vídeo de hoje, a gente vai dar algumas dicas de como a gente consegue reduzir a utilização de alguns plásticos aí do nosso dia a dia, né? E por que que isso é tão importante assim pra gente, né? O que que isso causa no meio ambiente? Por que que tá se falando tanto disso, né? E é pra passar um pouco dessa conscientização pra vocês também, que a gente tá adquirindo e melhorando um pouquinho mais a cada dia, né? Os problemas que o plástico causa no meio ambiente, na natureza. E a gente ficou assim, espantado, né, amor? Ah, sim. Então, o porquê? O que que motivou a gente, amor? Pois é. A gente sempre teve interesse em assunto meio ambiente, né? E eu vi uma amiga minha usando o canudinho de inox e eu achei aquilo muito legal. E aí, o que que eu fiz? Eu entrei no site na hora pra comprar o canudinho e tava esgotado. Eu fiquei feliz até, né? Porque eu pensei, meu, tá esgotado porque a galera toda tá comprando. Que bom, né? E aí que a gente começou a procurar mais sobre esse assunto, né? A gente começou a pesquisar. São números absurdos, números chocantes. E aí a gente resolveu que queria passar pra vocês pra passar um conhecimento aí, né, amor? Ah, sim, com certeza. Às vezes a gente até negligencia um pouco, né? Porque alguma das informações, assim, a gente já sabe que o plástico faz mal, em demasia, tal, é um poluente, né? Mas o quanto isso faz mal, né? Isso, e por que que tá se falando tanto? E também, assim, a gente deixa um pouco de lado, a gente usa muito e acaba não precisando também, né? Isso, usa muito desnecessariamente. Logo depois que a gente pesquisou tudo isso, aí saiu aquela lei lá no Rio de Janeiro, proibindo o uso de canudos plásticos em todos os restaurantes e bares, lanchonetes, sim, né? Essas coisas. Estabelecimentos afins. E aí, foi que surgiu a ideia desse vídeo, né, amor? É isso aí. Então, primeiro a gente vai começar mostrando pra vocês números, né, amor? Sim, alguns dados. Você sabia que a produção global anual de plástico é cerca de 300 milhões de toneladas? É muita coisa. E que cerca de 50% de todo esse plástico é descartado depois do primeiro uso? E que de todo o lixo humano, cerca de 10%, mais ou menos, em massa, é plástico. Mas que de 60% a 80% do lixo que está no oceano é plástico. E esse número aumenta em algumas áreas, chegando de 90% a 95% de todo o lixo nos oceanos é plástico, acredita? E que muitos animais, como aves e peixes, entre outros, morrem por causa do plástico, ou por ingestão, ou por ficar emaranhado no meio dos plásticos. E que até 2050, cerca de 99% das aves marinhas vão ter já ingerido algum plástico. Que nos Estados Unidos são consumidos 500 milhões de canudinhos por dia. E que no Reino Unido são consumidos por dia 100 milhões. É muito canudo, pelo amor de Deus. Nossa. E que o plástico tem um agravante, assim, dele demorar muito, assim, pra se decompor, né, na natureza. Uhum. Ele demora aí cerca de 400, nossa, mais de 400 coisa. Anos pra se decompor. Então ele vai ficar lá no oceano por muitas gerações. Muitas gerações. E o pior, quando ele vai se decompondo, ele vai se transformando em microplásticos, né? Então, na verdade, ele ainda vai continuar sendo plástico, uhum, só que ele vai ficar em partículas menores e se espalhar pelo oceano, né? Uhum. E ele vai poder ser confundido com plâncton ou por alguma. E assim, esse plástico ele vai sendo ingerido pelos animais e vai fazendo cada vez mais mal. Ele vai entrando até na cadeia alimentar aí dos humanos, né? Uhum. Então, agora que a gente passou esses dados alarmantes, a gente vai passar algumas dicas pra vocês de como diminuir o consumo de plásticos, né, amor? Sim, com certeza. Então, a primeira dica é uma coisa que já tá se falando há muito tempo, que é da utilização de eco bags. Começou esse assunto desde que os mercados começaram a cobrar por sacolinhas. Se você não é aqui de São Paulo, da capital, né, amor? Talvez você não saiba o que é isso, mas nos mercados daqui a gente paga de 8 a 10 centavos por sacolinha plástica que a gente usa. E aí você vai me perguntar, mas eu vou dar uma festa, como que eu vou fazer? Eu vou ter que ficar lavando a louça, né? É, então, prefiro utilizar os materiais de papel, uhum, né? Então, vai fazer alguma coisa descartável? Faz de papel, de papelão, uhum, mas não faz mais de plástico, tá? Lembra daqueles palitinhos que a gente
usava aquele garfinho lá de madeirinha. Uhum. Melhor. Melhor se for, né, de reflorestamento. Uhum. Né, claro. Uma coisa legal, uhum, assim também. Próxima dica. Tem a mãe aí que é das doidas dos potes. Vão presentear as mães agora com potes? Presenteio com potes de vidro. Por favor. Ou, isso é uma regra geral, tá? Se vocês forem comprar potes, prefiram os potes de vidro, né, amor? Ah, sim. E isso aí, inclusive, já dá uma dica pra próxima dica nossa, né? Que é, compre mais produtos a granel do que os normalmente embalados. Esses que são também industrializados, mas que são embalados com plástico, né? Então você vai lá comprar sua granola, você compra sua granola a granel. Além dele ser mais barato, às vezes menos processado, às vezes, uhum, né? E não vem com aquela embalagem. O que você pode fazer é usar o seu próprio pote, levar lá, pesar lá com o seu pote, retornável, uhum, e levar pra casa. Uhum. Ainda, melhor ainda se ele for de vidro. É. E outra, você vai diminuir o desperdício, né, amor? Porque às vezes vem os pacotes, nos pacotes fechados, vem um tanto que você não precisa daquilo lá, né? Um quilo de granola, você precisa de um quilo de granola, às vezes você não precisa de tudo isso. Então você compra exatamente o que você precisa. E a última dica que é que a gente falou lá no começo, né? Porque que começou todo esse auê, foram por causa dos canudos de metal. Enfim, a gente conseguiu comprar os canudinhos de metal e é super simples. Você leva na bolsa, pra tudo quanto é lugar, vai no restaurante, diga não aos canudinhos, pega o seu canudinho e usa. É super fácil de limpar, vem com a escovinha. Ou então, bota na água e esquenta, né, amor? É, acabou. Já tá esterilizado, mais limpo do que um plástico. Pois é. Ah, um dado interessante é que mais ou menos a vida útil de um canudo de plástico aí, de utilização, é mais ou menos 4 minutos, né? Então, daqueles 500 milhões usados lá nos Estados Unidos, tipo, cada um usa 4 minutos. 4 minutos e é descartado. É, pois é. Totalmente desnecessário, né? Aham. E o processo de reciclagem do plástico é muito mais trabalhoso e muito mais custoso, né? Então, assim, é por isso que é muito, muito melhor você utilizar coisas de vidro, que além de você conseguir reutilizar mais fácil, né, os seus, uhum, potes de vidro, alguma coisa assim, ele é muito mais fácil para você reciclar também. Uhum. Um processo muito mais simples, você esquenta e acabou. E assim, então, só para dar uma resumida, né, de tudo que a gente falou aqui, de todas essas dicas, a gente pode resumir isso em mais ou menos 3 dicas principais, né, que são você parar de usar o plástico que não é tão necessário, uhum, assim, no seu dia, é você reutilizar aquilo que você conseguir reutilizar de plástico, e você trocar plástico por algum outro material que você consiga, hein? Por exemplo, nossos canudinhos aqui. Então é isso, a gente vai deixar o link aqui embaixo se você tiver interesse em comprar o canudinho de aço, tá? O link eu vou deixar aqui embaixo, é só clicar lá e comprar. E é isso, né, amor? É isso aí, essas eram as dicas que a gente tinha pra passar, um pouco de conscientização. Sim, também. Espero que essas informações tenham sido úteis pra vocês, né? Segue lá a gente no Instagram, dá uma conferida lá no nosso blog, que a gente vai deixar várias informações sobre esse assunto. E qualquer dúvida, deixa aqui embaixo que a gente responde, né, amor? É isso aí. E é isso, até a próxima e tchau! Tchau.